Bom dia, boa tarde, boa noite. Olha, galera, como que amanheceu o pé de acerola aqui, ó, no meio da cidade. Olha que benção. Ó. E aqui tem um presente de Deus, galera. Olha lá o presente de Deus, ó. Uma pombinha chocando no ninho. Que benção, né, galera? Deus abençoe a todos.